Oi, Otto. Tô aqui de passageira de ônibus, hein? Tudo bem? Olha, tô com a Terezinha. Tudo bem, Terezinha? Boa Tudo noite. bom, Nini? Boa noite. No programa de hoje, eu vou conversar com essa mulher que entende tudo de ônibus, tudo de anúncio em ônibus. Ela acaba de lançar esse livro aqui, que é genial. Chama-se Ômnibus, tá? Ela vai me explicar por quê. E mostra a história da propaganda no ônibus, sabe? Aquelas coisas que a gente hoje vai atrás, já no carro, vai vendo. O chamado Buzz Doc. Eu até vou perguntar a ela por que Buzz, por que inglês, entendeu? Enfim, vamos conversar sobre isso? Eu aposto que você vai ficar curiosíssimo ou curiosíssima para saber de tudo aqui. Vamos saber a história do primeiro ônibus, como é que ele apareceu, como é que foi. Tudo bem, querida? Tudo Obrigada bom, por Nini. Estar aqui. Que livrão, hein? Bacana esse livro, né? Sou suspeita para dizer, né? Mas achei que ficou legal o projeto. Mas, em primeiro lugar, eu queria saber o que quer dizer ônibus. Ônibus é a origem da palavra ônibus, que a... Isso surgiu no Nantes, no interior da França. Foi até um fato muito interessante que um coronel da era napoleônica, ele, após ir para a reserva, resolveu montar um negócio. Então ele montou esse moinho e, para não jogar a água quente fora, aproveitar, ele resolveu montar também uma casa de banhos. Só que ficava no subúrbio de Nantes. Então ele resolveu que... Ele estava com dificuldade de levar as pessoas para a casa de banhos, porque era distante. Então ele resolveu montar pediu o município autorização, e ele para levar as pessoas do centro de Nantes para o subúrbio. E ele montou esse transporte, que ainda não tinha nome, em frente a uma loja de chapéus. E o dono da loja era um senhor muito culto, e o nome dele era Omni. Então ele colocou o nome Omni Omnibus, que significava Omni, significa tudo, em latim, e ônibus para todos. Então ficou tudo para todos. E o ponto desse transporte era exatamente aí. A população de imediato associou e colocou o nome ônibus naquele transporte que... Que interessante, que até hoje virou ônibus para a gente aqui. E né? Agora era é o quê? Era ônibus. Uma charrete? Era um meio de transporte ainda com tração animal, puxado por cavalos. Esse aí surgiu, foi... Esse é o primeiro registro que nós temos de publicidade em ônibus. Que é de 1851, foi uma... lotado esse ônibus, hein? Já estava, tá vendo como os anúncios já faziam sucesso, Lili? Já, não, e de gente também, e né? E de gente, foi uma grande exposição, a primeira grande exposição mundial, que foi feita em 1851, foi o príncipe Albert, marido da rainha Vitória, e ele resolveu fazer uma grande exposição mundial de produtos manufaturados, e nesta época as pessoas já lotaram toda a cidade já com esse meio de transporte. E os comerciantes, muito espertos, já conseguiram colocar os anúncios. Gente, não posso, se precisar, são os primeiros, porque a pesquisa só conseguiu retroceder até aí. Mas como o transporte começou antes, pode ser até que tenha sido antes. Tá, vamos ver outras fotos aqui, a gente vai conversando sobre ela, enfim. Isso aí é dos bondes, né? Aquele clássico, que é o rum creosotado. Porque no Brasil, o anúncio em ônibus... O anúncio começou nos bondes, em 1901, já elétricos, já não eram mais puxados por cavalos. Então começaram os anúncios nos bondes, depois nos ônibus. Então no Brasil ele começou assim. Fora foi diferente. O Museu dos Transportes Públicos em São Paulo tem esse anúncio lá datado de 1908. O carioca, como tem o hábito de apelidar tudo, nós tivemos vários ônibus com nomes. Por exemplo, um era o chifrudo. É. Mas porque eles tinham aqueles fios, né, que ligavam na eletricidade. Ah, o elétrico, óbvio, né? Aí lá vem o chifrudo, né? Aí a população imediatamente, chifrudo. O frescão que nós temos até hoje, a gente nem percebe, é o frescão, o frescão. O frescão nada mais é do que um ônibus com sistema de ar-condicionado. Eu me lembro quando ele foi lançado, eu tomei muito frescão para a cidade, para trabalhar e tal. E a novidade era o ar refrigerado. É um sistema, mas o nome dele não era frescão. A população o apelidou assim. Tinha o de dois andares, a população apelidou de chope duplo. Tinha um que a cor... Vamos lá, tem o chope duplo aí também. Tem um também que ele era cinza e meio esverdeado, a população o apelidou de jacaré. Agora você pode me perguntar, o que que isso tem a ver com a publicidade de ônibus? O que tem a ver com a publicidade? Pois é, tem a ver com a publicidade de ônibus. É bom que ela é boa, mesmo pergunta, né? Eu estou só ouvindo, é bom. Eu adoro um contador de história. Pode contar, Terezinha, aí, me conta. Tem a ver com a publicidade de ônibus, Lili, porque alguns tipos de carroceria, nesta época, eles tinham anúncio nos ônibus internos. Porque as pessoas pensam assim, mas a publicidade em ônibus começou em 79, que é quando começou a parte externa no Rio de Janeiro.
E não é verdade. O anúncio começou nos bondes, na parte interna, depois na externa. E ia na frente, assim? Ele era na... Dentro era bem naquelas vergas, né, que eles chamam, em cima, acima da janela. No teto, tinha, no teto, né? Não era bem no teto, era na lateral, acima assim, da janela, né? Exatamente. Então tinha os anúncios internos. E os externos era na frente. A gente olhava naquele bonde, passando com um anúnciozinho ali do lado. Então tinha na frente e atrás dos bondes. E nos ônibus ele começou na parte interna, depois passou para a parte externa. Isso no Rio de Janeiro. Em São Paulo começou já desde a época dos bondes, já começou interna e externa, e houve uma convivência com eles. Porque de São Paulo é que saiu para o Brasil. Uma empresa que era a quarta maior empresa, porque as outras eram pequenininhas, elas começaram explorando os anúncios nos bondes, porque na época dos bondes só tinha uma companhia que foi extinta, a companhia dos anúncios em bondes. Ela foi extinta e quase que nós não temos material, inclusive, sobre os anúncios nos bondes daquela época. As agências não guardavam muito material. E essa companhia, ela sofreu um incêndio. Segundo o administrador do Museu dos Transportes de São Paulo, o Henrique de Santoro, ele não sabe, ele disse que foi uma situação inusitada. Não sabe se foi criminoso ou não. A verdade é que ela foi incendiada. Mas falando em criminoso, eu queria te perguntar uma coisa. Você me contou um dia desse na rádio, aqui no meu programa, que todos os empreendedores... grandes empreendedores acabaram falidos. Por exemplo, esse senhor que inventou esse transporte para atender a casa de banhos dele, que na verdade criou um ônibus, né? Ele deveria ter ficado rico, mas não ficou. Por quê? O que aconteceu com essa linha de empreendedores que você também pesquisou? Tem alguns, são curiosidades que a gente vai encontrando. Até para explicar isso, como não tinha nada que falasse sobre a publicidade nos ônibus. Então eu tive que estudar um pouco a história da evolução dos transportes e a partir dali traçar esse paralelo para eu conseguir localizar onde que estavam também a publicidade nos ônibus. Então esses pioneiros, o capítulo do livro, o nome dele é Pioneiros Acometidos por Tragédias. É interessante porque em 1662, quando Blaise Pascal percebeu que Paris tinha uma dificuldade muito grande de transporte, não tinha transportes, e ele começou com esse sistema de transporte, onde o primeiro passageiro foi o rei Sol, Luís XIV, ele 5 meses depois foi acometido de uma doença e ele morreu. Gente, mas de 1600 com o rei Sol? 1662, ele foi o primeiro passageiro. A história é antiga, a publicidade eu não sei se retrocede até lá. Mas eu acho que ninguém sabia disso não, eu pelo menos não me lembrava disso, eu nunca ouvi falar nisso. Ônibus é cultura, Lili. É verdade. Então, depois foi já em 1828... quando Stanislas Baldri também, ele já da era moderna, porque o transporte ficou bastante tempo afastado, fora, ele também teve um sucesso muito grande, começou em empresas de ônibus, aquela coisa toda, e aí veio a concorrência, ele não soube lidar com a concorrência, apesar de ter sido um sucesso muito grande nos transportes, e ele também acabou suicidando. E na miséria. Quem trabalhou também com o a vapor também, que foi o Papin, ele também teve muito sucesso, ele descobriu o barco a vapor, aí os pescadores na época, eles ficaram com medo de perder os seus empregos, porque já havia uma máquina nova, vai substituir nosso trabalho, aí quebrou o barco dele todo, ele fugiu, e logo depois ele terminou também como agente funerário. Então, os primeiros, eles vai ver que eles tinham capacidade de criação, não tinham capacidade de administração, pode acontecer. Eu acho que é. Agora, Terezinha, deixa eu te interromper só um minutinho, que você tem tanta coisa bacana para me mostrar. Roda uma foto aí, Jacira, por favor. Essas aí são as primeiras inserções nos ônibus de lotação ainda em São Paulo. Olha como que era a colocação dos anúncios, era em Duraplaque. Uma placa do lado de fora. Inclusive aconteceu um fato muito interessante quando veio para o Rio de Janeiro, que esse anúncio aí, ele tinha molduras de alumínio que o prendia. Então quando chovia, Lili, aquilo inchava e ficava uma coisa horrorosa. Uma bola d'água. Uma bola. Aí pra gente tentar manter assim o nível, a gente ia lá e metia uns rebites nele, aí ficava aquelas barrigas. E aí ele inchava, a gente fazia aquilo. Um dia eu estava trabalhando, aí o empresário de ônibus liga para mim dizendo que ia cancelar o contrato com a minha empresa. Eu falei, mas por quê? Ele falou assim, porque eu acabei de receber uma reclamação de uma passageira que ela se molhou toda de dentro do ônibus. Porque nós tirávamos o anúncio e deixávamos só o perfil de alumínio com os buraquinhos, porque não tinha outro anúncio para colocar ali, então ficavam só os buraquinhos. E nisso a passageira sentou ali,
Ninguém podia esperar uma situação dessa. Veio a chuva, molhou a passageira toda. A passageira foi para a empresa de ônibus fazer a reclamação. Aí o que, que vocês quase fizeram? Que a gente... Ah, você entra naquela situação toda de tentar explicar o que não tem explicação. Melhor, né? E aí você tem que mudar. Esse é o primeiro anúncio em adesivo do Brasil. Foi feito pela empresa La Marca 3. Esse aí foi o primeiro ônibus. Outra história. O Coelhão já está lá atrás. Já está, né? Lá atrás. O Coelhão é o primeiro adesivo. Esse aí é uma réplica que foi feita pelo Eurico Gagliardi do primeiro ônibus a gasolina no Brasil e na América Latina. Que fofo, né? Esse aí já é também uma réplica do primeiro meio de transporte do mundo. Você vê que está ali o lugarzinho para você puxar cavalo. Esses aí são, esse ônibus aí, são aqueles dos apelidos. Esse aí era conhecido como Sinfonia Inacabada. Porque você olha ali na frente, ele tem um buraco, ele é diferente dos outros ônibus. Mas, gente, você fez uma pesquisa e tanto, né? E aí? Esse aí já é um dos últimos ônibus em Londres. Já com os anúncios, os anúncios estão lá, ó, imponentes. Já eram os últimos puxados por cavalos. Pastilhas Perini, esse é o anúncio. Pastilhas Perini, esse anúncio é de 1943. Será feito ainda com guache, os primeiros desenhos que eram feitos. E tem, não sei se ele tem na sequência ali, o carimbo. No verso desse anúncio a gente tem o carimbo de como que eram feitas as autorizações. Esses aí são os tipos daqueles ônibus que nós já falamos deles aí de apelidos, né? Esse aí era o Bulldog. Esses anúncios todos aí foi o doutor Eurico Gagliardi que me cedeu. Isso aí. Bom, e olha aí. Pois é, esse aí parece, já tem a traseira diferente, tem o formato de um caixote, então ele é conhecido como caixotinho. Aquele ali é o Camões. Porque a frente dele é diferente. Agora, esse é o carimbo daquele anúncio que eu te falei, de 1943. Ateliê Mirga, né? Agora, isso... Terezinha, você sabe de uma coisa interessante? Eu hoje acho que a propaganda no ônibus é tão importante, né? Você às vezes vai ali e vai olhando. O que vai vir depois agora pela frente? Esses são alguns anúncios pelo mundo. Esse é na China. Esse é na Finlândia. Ixi, Maria. Esse é em Amman, na Jordânia. Você conta a história do mundo, dos costumes, de eu tudo. Eu começo, né, contando a evolução da publicidade, que em 1851, o ônibus puxado por cavalos. E a gente termina mostrando como que ela funciona no mundo. Você perguntou o que está por vir. Lili, não sei o que está por vir, porque essa é ela é tão antiga, ela evoluiu um pouco, sim, porque era puxado por cavalos, os anúncios eram em cima. E quando nós passamos ali em Helsinki, por exemplo, na Finlândia, e nós temos também no Brasil o envelopamento todo, eu acredito que com o avanço da tecnologia, aí já é uma, eu acho, não posso te afirmar, que tudo isso vai ser acessado, vai ser feito no futuro através de tudo da internet. A gente não vai precisar se locomover muito para fazer, para mudar a troca de arte. Eu não sei. Eu acho que a gente não pode caminhar por aí. Mas temos. Eu vou ter que acreditar que vai evoluir. Eu vou dar uma ponto, sugestão, né, aqui. É que eu acho que você devia fazer um vídeo seu contando as historinhas editadas, muito bem editadas, a gente edita e bota, porque você conta muito bem essas histórias. Eu tenho vontade de ler o livro. Ele está onde, esse livro, senhor? Esse livro, segundo o meu editor, está em todas as livrarias, nas principais livrarias. Ele ainda está tendo, ainda está colocando o livro nas livrarias. Não é um processo muito fácil, né, de colocar, mas ele está fazendo a distribuição e a gente espera que as pessoas o encontrem em todas as livrarias. Ok, manda um beijo bem gostoso para alguém, Terezinha, por favor. Ah, um beijo. Para cá, para essa câmera. Eu tenho que mandar para meus dois filhos, minhas duas paixões, que é o Rafael Moraes Abreu, que está ali comigo, me acompanha, e meu outro filho, Rodrigo Moraes Abreu, que é diplomata, e agora dia 24 está indo para a Unesco em Paris, e eu já estou morrendo de saudade. Mas é, como é poderosa, né? Fala sério. Obrigada, Terezinha. Mas olha, eu realmente tenho que dizer a vocês assim, a propaganda é um ditado antiquíssimo, é a alma do negócio. Quanto mais visibilidade, melhor. Eu, várias vezes que eu fiz programa na CNT, na Bandeirantes, em todos os lugares, saí com campanhas enormes, estou até com saudade delas, já outdoor, basdoor, acho tudo de bom. Né? A gente vê, todo mundo vê, é muito legal. Acho que a propaganda é a alma do negócio. Quem puder, faça, tá? Bom, um beijo carinhoso. Daqui a pouco nós vamos falar sobre sono. Você dorme bem? Gosta de ver a Lili? Quer ficar acordada? Daqui a pouco vamos conversar com uma expert no assunto, doutora Andréa Bacelar. Sabe tudo de sono. Se você não dorme, preste atenção, porque ela vai dar uma dica de como você vai dormir melhor, tá? Um beijo, até já. The show is over, say goodbye.